A briga da sobrevivência. Tá, eu peguei. Tá vendo? É a lei da sobrevivência, soltar a bichinha, também tá com fome. Soltar ela. Tem. Olha o bichinho. Não, sai daí, ó. Bichinha. Não faça isso não, viu? Cobra aqui, ela... Tem um grito de bichinho aqui, eu soltar ele aqui. Aí, ó. Tá vendo apuro. Cuidado. Valeu, um abraço. Você... Se inscreva no nosso canal, beleza?